Vamos ganhar esse round, importante. Daqui a pouco eu pego ele. Importante pra economia. Cuidado que ele vê tua cabeça aí, Gal. Relaxa, relaxa. Ah, mas padrão. Se for pensar assim... CT, CT, CT. Não joga, né? Falei que ele via tua cabeça. É muito grande. Olha a costa, Salete. Tá bom.